tossing and turning, and I'm dying in my dreams. Fala aí, gente, beleza? Aqui quem fala é o Highlander. Hoje eu tô trazendo mais um vídeo comentado para o canal e é novamente de Call of Duty Black Ops 2. Hoje eu tô trazendo aqui uma gameplay um pouquinho diferente para o canal. Acho que é a primeira, é a primeira partida que eu trago de League Play. Que agora eu tô me empenhando mais no modo competitivo, tá, gente? Acho que a maioria daqui do que acompanha meus vídeos sabe que eu tô agora jogando atualmente mais League Play. Algumas vezes que eu jogo um pouquinho de Open Lobby. Que agora, tipo, deu mais vontade também. O Open Lobby do BO2 tá foda jogar. É só hacker, hacker, hacker. Eu vou jogar contra hacker. Aí eu meio que tô jogando agora um League Play pra me divertir mais e ganhar mais experiência no modo competitivo, lógico. Então, gente, essa partida aqui, como vocês podem ver, a gente tava tomando um pau ali. Quando começou o vídeo, acho que tava 5 a 62, era um negócio assim. Eu cortei o vídeo um pouquinho porque no começo eu tava parado, né? Porque eu tava com controle sem bateria, eu tava procurando carregador. Falei, beleza, eu tava jogando com o Balde Underline 89, que é do meu clã. Eu falei, relaxa que a gente vai virar o jogo ainda. Consegui compensar na partida pegando o Stealth, o Vant de Escolta aí, como a gente pode ver. Nesse momento eu peguei já o Stealth, faltando um pouco já pra pegar o Vant de Escolta. E conseguimos realizar a vitória, né, realizar a virada, quer dizer. Acho que foi uma partida bem equilibrada também, onde que também era outro clã do outro lado, era League Play 4x4, e era uma par inteira lá de um clã, que eu não lembro o nome agora, né, vocês olham aí no feed. Acho que foi uma partida bem da hora mesmo, bem divertida. Aí eu curti e falei, eu vou trazer agora pro canal umas dicas também de competitivo, de League Play, esses negócios, para o canal, porque eu vi que tem bastante pessoas que gostam. Então, é como vocês podem ver, eu tava jogando de Lightning, o Stealth e o Vant de Escolta, com o MSMC, com o Cano Longo e Fast Max. Tava usando os perks, o Peso Leve, Obstinação e o Destreza. É, aconselho, gente, vocês tirar tipo o Peso Leve no Hardpoint mesmo, porque eu sou um cara que eu pulo no Hardpoint, eu não fico segurando o respawn, esses negócios, eu pulo dentro mesmo. Já era, tava usando meio que uma classe errada. Eu devia estar usando o Fleck, porque na localizações, como vocês sabem, voa bastante granada, bastante frag, bastante syntax na localização, no hardpoint, né? Então eu tava usando uma classe meio que, como posso dizer, um pouquinho errada, mas consegui pegar virar o jogo e pegar o Ski Streak pra melhor andamento na partida, podemos dizer assim, né? Então, gente, agora pra dar essa notícia mesmo, desculpa por essa semana não ter postado alguns vídeos não ter postado, pra falar a verdade. Peço mil desculpas mesmo pra vocês. Então, agora eu vou começar também a trazer umas dicas de competitivo, beleza, gente? Daqui fica a primeira dica, classe de MSMC, beleza? Então, gente, daqui é a primeira dica. Espero que vocês gostem do vídeo. Se curtiu, dê um like, um favorito, se inscreva no canal. E, gente, vamos tentar chegar a 100 likes nesse vídeo aí. E muito obrigado, tá, gente? Cada vez mais vocês me ajudam. E é isso aí. Valeu e fui!
Keep tossing and turning.